der Herr uns e constituiu und geformt profetas nações. und als Propheten der Nation berufen. Então, mais uma vez, Also noch einmal eu quero que você tenha clareza. möchte ich, dass du Klarheit O que eu vim bekommst, declarar, worum ich gekommen bin. saindo do Brasil para essa terra, Ich bin aus Brasilien gekommen hierher. que o reino do Senhor Das Königreich des Herrn, se estabeleça sobre a sua casa. dass es in dein Haus einzieht. Há alguns anos, Einige Jahre eu tenho trabalhado com cura e libertação, habe ich mit Heilung und Befreiung gearbeitet fazendo parte und war Teil da rede apostólica com o apóstolo Éder von dem apostolischen Netz von Apostel Eder e a apóstola Luciana. und Apostel Luciana, seiner Frau. E sabe o que nós temos entendido? Und wisst ihr, was ich verstanden habe? Que durante muito tempo, quando se falava sobre libertação, Dass wenn du über Befreiung gesprochen hast, muitas feridas foram provocadas. wurde sehr viel Schmerz verursacht. E até hoje, quando nós vamos em algumas igrejas Selbst heute, wenn wir in einigen Gemeinden e hingehen, trabalhamos com libertação, über Befreiung sprechen, sabe o que as pessoas pensam? wisst ihr, was die Leute dann denken? A imagem de um pastor com o microfone na mão, Ein Pastor, der dann kommt mit dem Mikrofon, homem ou uma mulher, ein Mann oder eine Frau, torto, babando, total, ja, rangindo os dentes, oh, e o pastor perguntando: quem está aí? und der Pastor dann fragt, ja, was manifestiert dich denn gerade? Da onde você veio? Woher kommst du? Para onde você vai? Wohin gehst du? Então, quando as pessoas escutam sobre libertação, Also wenn die Leute über Befreiung hören, logo elas não querem sobre isso. wollen sie nichts davon mitbekommen. Mas eu quero te falar sobre libertação. Aber ich möchte heute über, O que a palavra do Senhor diz. was sagt das Wort darüber? E conhecereis a verdade, Also kenne die Wahrheit e a verdade vos und libertará. die Wahrheit macht dich frei. Se, pois, o Filho vos libertar, Wenn der Sohn uns befreit, verdadeiramente wirklich, sereis livre. Não tem outro meio es gibt keinen anderen Weg, de ser livre, um frei zu sein ser liberto, oder befreit zu sein, sem ser por intermédio da palavra. ohne das Wort gekannt zu haben. Então, libertação é Also Befreiung ist a palavra de Deus. das Wort Gottes. Todo o ministério de Jesus Jede Berufung des Herrn se constitui beruft sich em libertação, und fundiert sich auf Befreiung. mas ele gasta um quarto do seu ministério Aber hat 4 Abteilungen, lidando com infestações demoníacas. die dazu berufen worden sind, sich um Manifestationen, dämonische Manifestationen zu kümmern. Possessão. Besessenheit. Nós vamos observar que a palavra do Senhor Wir werden bemerken, dass das Wort Gottes nos aponta que espíritos demoníacos uns aufzeigt, dass dämonische Kräfte têm nomes Namen haben e têm funções. und Funktionen haben. Espírito de prostituição, Der Geist der Prostitution, espírito do engano, der Geist der Verleumdung, mas também diz sobre Baal, aber es spricht auch über Baal, Baal-Beide, Baal, Kium, Kinu, Dagon e tantos outros. Raschen und noch viele andere Namen in der Bibel. Eu preciso construir isso com você antes de falar a respeito dos filhos. Ich muss euch das aufzeigen, bevor ich mit dem Porque Thema Kinder beginne. Teu entendimento precisa ter clareza pela palavra. Weil dein Verstand braucht Klarheit durch das Wort. Há uma artilharia contra as nossas crianças. Es gibt ein ganzes Bataillon, ein ganzes Heer gegen unsere Kinder. Há anos atrás, o Senhor nos chamou Jahre vorher hat uns der Herr berufen, a nos importar com aquilo que Ele se importava. uns zu kümmern, darum zu kümmern, was er für wichtig hält. E quando Ele nos apontou o caminho de uma sala em um departamento de uma igreja, Und als er uns diesen Raum gezeigt hat, in einer Gemeinde, wo wir arbeiten sollen, logo nós respondemos: não, não quero ser babá de crianças. haben wir gesagt, nee, ich möchte aber kein Kindermädchen sein. Eu quero ministrar para adultos. Ich möchte gerne den Erwachsenen das Wort lernen. Com 15 anos de idade, eu já estava trabalhando com libertação. Mit 15 Jahren habe ich schon mit Befreiung gearbeitet. E não foi uma decisão, Und es war keine Entscheidung. uma escolha. Es war keine Vou Wahl. trabalhar com libertação. Ich werde jetzt damit arbeiten. Eu procurei libertação porque eu queria resposta. Ich habe danach gesucht, weil ich antworten wollte. Eu entendi que havia áreas da minha vida que precisavam ser livres. Ich habe verstanden, dass es in Bereichen in meinem Leben gibt, die Befreiung gebraucht haben. Mas quando o Senhor nos chamou Aber als der Herr uns berufen a nos importar com aquilo que Ele se importa, uns darum zu kümmern, was er wollte, eu descobri que Ele se importava com essa geração. habe ich gemerkt, dass er sich um die heutige Generation Sorgen macht. Hoje vocês vão ouvir um pouquinho sobre algumas das nossas movimentações. Heute werdet ihr ein bisschen darüber hören, was uns bewegt hat.
Hoje eu sou diretor de uma rede de proteção à infância Heute bin ich Direktor von einem Kinderschutzbund contra abuso e pedofilia. gegen Vergewaltigungen und Pädophilie. Crianças que foram compradas por R$ 2 aqui na moeda de vocês, da qual valor? 50 Centavos. Kinder, die in Brasilien für 2 Reais verkauft wurden, umgerechnet sind das vielleicht 30 Cent. Uma realidade dura. Es ist eine Realität dort in E eu Brasilien, digo para você, die ich euch offenbare. não é sobre o movimento social, Es geht nicht um diesen sozialen é Dienst. sobre o reino de Deus. Es geht um das Königreich Gottes. A minha mente, ela não é revolucionária. Meine Gedanken sind nicht revolutionär, De pensar a partir dessa rede chamada Destemidos, dass ich denke, dass ab diesem Moment von dieser Arbeit nós vamos mudar a realidade do mundo. werden wir die ganze Realität der Welt ändern. E não haverá mais pedofilia sobre o mundo. Und dann wird es keine Pädophilie mehr geben. Eu creio que o Senhor pode fazer, Ich glaube, dass der Herr das machen kann. mas eu não creio que foi para esse propósito de revolução que o Senhor nos chamou. Aber ich glaube nicht, dass der Herr uns dafür berufen hat. Eu vou ser sincero com você e com o coração pastoral, Ich werde offen zu euch sein mit einem Hirtenherz. te falar o que eu creio. Das, worüber ich jetzt glaube. Eu creio que em um determinado momento, Ich glaube, dass der Punkt kommen wird, talvez alguma criança, wird vielleicht ein Kind debaixo do corpo de um abusador, unter einem Pädophilen in dem Moment, clamou ao Senhor. das Kind hat den Herrn angerufen E o Senhor decidiu nos despertar. und dann in diesem Moment hat der Herr uns dazu berufen, diese Kinder zu schützen. Eu lido com uma realidade onde nós ouvimos as crianças. Ich gehe mit einer Realität wo die Kinder E sabe o que eu entendo? das durchmachen. Und wisst ihr, was ich verstehe? A palavra do Senhor no livro de Salmos, Das Wort sagt in Psalm capítulo 29, 29, do verso 1 em diante, 1 folgend, Psalm 29, diz assim: dai ao Senhor Psalm 29, 20, 1. verso de número 1. Posso ler? Dai ao Senhor, ó Filho dos poderosos, dai ao Senhor glória e força, dai ao Senhor a glória devida ao seu nome, adorai ao Senhor na beleza da sua santidade. A voz do Senhor ouve sobre as águas. O Deus da glória troveja. O Senhor está sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros, sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como um bezerro, e ao Líbano e ao Sirion como filhotes de boi selvagem. A voz do Senhor separa e libera labaredas de fogo. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz parir as servas e descobre as brenhas. E no seu templo, todas dizem glória. O Senhor se assentou sobre o dilúvio. O Senhor se assentou como um rei perpetuamente. O Senhor dá força ao seu povo. O Senhor abençoará o seu povo com a Shalom. Psalm 29, 1 bis 11. Ein Psalm von David. Gebet Jahwe, ihr Söhne der Starken, gebet Jahwe Herrlichkeit und Stärke. Gebet Jahwe die Herrlichkeit seines Namens. Betet Jahwe an in heiliger Pracht. Die Stimme Jahwes ist auf den Wassern. Der Gott der Herrlichkeit donnert. Jahwe auf großen Wassern. Die Stimme Jahwes ist gewaltig. Die Stimme Jahwes ist majestätisch. Die Stimme Jahwes zerbricht Zedern. Ja, Jahwe zerbricht die Zedern des Libanon. Und er macht sie hüpfen wie ein Kalb, den Libanon und Sirion wie einen jungen Wildochsen. Die Stimme Jahwes sprüht Feuerflammen aus. Die Stimme Jahwes erschüttert die Wüste. Jahwe erschüttert die Wüste Kades. Die Stimme Jahwes macht Indinnen kreisen und entblößt die Wälder und in seinen Tempel spricht alles Herrlichkeit.
Jahwe thront auf der Wasserflut und Jahwe thront als König. Jahwe wird Stärke geben seinem Volke. Jahwe wird sein Volk segnen mit Frieden. Amém. Concluiu. Esse texto nos diz que a voz do Senhor é poderosa. Dieser Text sagt, dass Gottes Stimme sehr mächtig ist. A voz do Senhor é cheia de majestade. Das Wort Gottes ist voller Majestät. Tudo isso está contido na palavra que sai da boca do Eterno. Alles passiert in dem Moment, wenn das Wort aus seinem Mund rausgeht. O nosso Deus, ele é tão poderoso. Unser Gott ist so mächtig. A Bíblia diz que ele é tão grandioso Das Wort sagt, dass er so großartig ist, que ele descansa os pés sobre a terra. dass seine Füße auf der Erde sich ausruhen. O nosso Deus, ele é onipotente. Unser Gott ist omnipotent. A autoridade do nosso Deus, ela é plena. Die Autorität von Gott ist beständig. Ela é suprema. Er ist allgegenwärtig. Ela é eterna. Er ist allmächtig, allwissend. O nosso Deus tem todo o poder. Unser Gott ist allmächtig. E pelo poder do Senhor, Und durch seine Macht, contida na tua voz, durch sein Wort, ele criou todas as coisas. hat er alle Dinge erschaffen. A partir do haja. Bei dem Moment, wo er gesagt hat, er schuf. E todas as coisas foram criadas. Und alles wurde erschaffen durch das Wort sei nicht. Isso nos diz que o nosso Deus, ele é extremamente criativo. Und deswegen ist unser Gott sehr kreativ. Mas ele também é extremamente organizado. Aber er ist auch sehr organisiert. Significa que tudo aquilo que Deus cria, Das bedeutet, alles, was der Herr macht, ele estabelece padrão de funcionamento. dann hat er bestimmte Regeln, wie das funktionieren soll. Ao vir para a igreja, Wenn wir in die Gemeinde kommen, eu não sei se você conseguiu ouvir uma árvore falando com você. ich weiß nicht, ob du einen Baum zu dir sprechen hast. Se a árvore falou com você, Wenn der Baum mit dir gesprochen hat, é sinal de que você precisa de libertação profunda das bedeutet, dass du eine tiefgehende Heilung brauchst. ou de um psiquiatra. Oder einen Psychiater. Ele estabelece padrão e o padrão de uma árvore é gerar frutos. Er stabilisiert Prinzipien und das Prinzip des Baumes ist, Früchte zu generieren. Ele estabelece padrão para as aves. Er hat ein Prinzip für die Bäume. Ele gera padrão para o homem. Er hat Prinzipien für die Menschheit. A pergunta que eu te faço é: Und die Frage, die ich dir stelle, ist, qual o padrão o Senhor estabeleceu sobre a sua casa? welches Prinzip hat der Gott in deinem Haus etabliert? Talvez você pense, não, é fácil. Vielleicht denkst du, nee, das ist einfach. Eu concordo. Dann stimme ich mit dir überein. A partir do momento que nós começamos a entender In dem Moment, wo wir verstehen, que a palavra do Senhor é a grande base dass das Wort Gottes die Basis ist, para a fluidez da nossa casa. damit alles bei uns daheim funktioniert. No Brasil eu ensino algo e eu preciso te ensinar também. In Brasilien lehre ich etwas und das möchte ich heute auch tun. Crianças não têm problemas. Kinder haben keine Probleme. Crianças têm pais. Kinder haben Eltern. Os pais podem ser o problema Die Eltern können das Problem sein ou os pais podem ser a solução. oder die Eltern können die Lösung sein. Você já ouviu falar do seguinte ditado? Hast du schon mal dieses Zitat gehört? Faça o que eu falo, Mach das, was ich sag, mas não faça o que eu faço. aber mach nicht dasselbe, was ich mache. Para essa geração isso não funciona. Das funktioniert für diese Generation nicht. Você é a primeira Bíblia Du musst die Bibel öffnen, que o seu filho irá ler. die dein Kind lesen soll. Antes da alfabetização, Bevor ihr das Alphabet lernt, die Kinder das Alphabet lernen, aonde seus filhos aprenderão a leitura wo die Kinder das Lesen lernen, e verão nas escrituras o que o Senhor diz, sagt das Wort Gottes, eles olharão para você sie werden zu dir schauen. e precisa ver em você Und sie müssen in dir o erkennen, que o Senhor diz. was der Herr sagt. Olhar para você Sie müssen dich anschauen. e saber o padrão de funcionamento. Sie müssen die Prinzipien kennen. A questão é sobre qual padrão você funciona. Die Frage ist, unter welchen Prinzipien handelst du? Eu creio que o Senhor tem algo nobre para derramar sobre a minha geração. Ich glaube, dass der Herr etwas Besonderes auszuschütten hat in meiner Generation. Eu creio que em um tempo onde muitos têm declarado essa geração está perdida, Ich glaube, dass viele über diese Generation ausgesprochen haben, dass sie verloren ist. existem pais que temem ao Senhor Es gibt Eltern, die glauben an das, was der Herr sagt. e amam a lei do Senhor. Und sie lieben die Gesetze Gottes. Instrui os teus filhos na lei do Senhor, Und sie bringen das ihren Kindern bei, porque é o que a Bíblia diz. weil das ist das, was das Wort sagt. Instrua a criança Bringt den Kindern das bei, no caminho que se deve andar. den Weg, den sie zu folgen haben. Não é diga criança, Dieses Wort, im Wort steht nicht dis- Textstelle für die Kinder geschrieben. distante de você.
mas no caminho, Das Wort, estando ao lado. das Wort sagt, dass die Kinder an deiner Seite sind, um das zu lernen, was sie lernen müssen. Sie sind nicht weit weg von dir. Mas talvez você me pergunta, pastor, o que falta? Und vielleicht fragst du mich, ja, Pastor, was fehlt aber dafür? Falta a voz do Senhor acessar sua casa. Die Stimme Gottes in deinem Haus fehlt in dem Moment. Essa voz cheia de majestade. Diese Stimme, die voller Majestät ist. Essa voz poderosa Diese mächtige Stimme, que criou todas as coisas a partir do nada. alles gemacht hat. Que trouxe à existência o que não existia. Diese Existenz gebracht hat, wo es nichts gab. E que estabelece funcionamento. Und die Prinzipien schafft. Nós viemos de avião. Wir kamen mit dem Flugzeug her. Eu acredito que você já deve ter andado de avião. Ich glaube, dass du auch schon geflogen bist. Mas suponhamos que dentro da sua primeira parada, Aber lasst uns mal drüber nachdenken, dass beim ersten Stopp, em conexão, de repente você recebe a seguinte notícia: olha, o avião está faltando algumas peças. und jetzt stell dir mal vor, dass in dem Flugzeug du die Nachricht erhältst, so, hier fehlen einige Teile fürs Flugzeug. Mas entendemos que existem passageiros apressados demais. Und stellen wir uns mal vor, da gibt es jetzt Menschen, die sind übereilig, voreilig. Então, devido à sua pressa, Und deswegen, weil sie es sehr eilig haben, vocês estão autorizados a embarcar. habt ihr die Möglichkeit bekommen, trotzdem in dieses Flugzeug einzusteigen. Você é crente, Du bist ja Christ, fervoroso, du bist gläubig, fará uma oração forte, du hast ein kräftiges Gebet gemacht embarcará nessa onda, und du gehst in dieses Flugzeug a chegar no seu destino. und glaubst, dass du Sim ou não? ja oder nein? Me responda, sim ou não? Beantworte bitte es. Mas como? Wie? Diante a um Deus tão grande, Weil es Gott so gewaltig ist, tão nobre, so toll ist, tão poderoso, so mächtig ist, tão so perfeito, perfekt ist, que tem um desenho sobre a tua casa, der etwas für dein Haus tut, algo nobre do reino, was richtig Gutes vom König, como ouro líquido a ser derramado sobre os teus filhos. Como ouro líquido wie ein flüssiges Öl möchte er sich ausgießen über deine a Kinder. ser derramado sobre os teus filhos. Poderia ser derramado, aspergido. Poderia ser derramado sobre os teus filhos, se ainda lhe falta algo. Wie kann der Herr sich aber über deine Kinder ausgießen, wenn Teile dafür noch fehlen? Está faltando algo dentro dessa geração. Es fehlt etwas in dieser Generation. Mas nós estamos pensando, não, lançaremos para os teus destinos? Vamos lançar para os destinos? Aber wir sagen so, nee, sie sollen jetzt einfach mal in dieses Flugzeug steigen, obwohl da Teile fehlen. Eu vou te falar para mim, como pastor, hoje um grande desafio que eu tenho. Ich werde dir jetzt etwas erzählen, wo ich richtig große Herausforderungen habe als Nós cuidamos de pessoas, trazemos para perto e discipulamos. Wir nehmen Leute zu uns an, wir kümmern uns um sie und wir machen Jüngerschaft mit ihnen. E aos nossos olhos, de repente, nós pensamos, está pronto, preparado para um grande voo, e agora vai. Und irgendwann sagen wir, so, jetzt sind sie fertig für den großen Flug und jetzt geht's los. Porque eu entendo que um pai espiritual se alegra quando o filho acessa lugares que ele ainda não acessou. Weil ich verstehe es so, dass ein geistlicher Vater dazu da ist, dass er die Kinder ausbildet, an Ortschaften zu kommen, die der Vater selber nicht erreicht hat. E numa grande expectativa, ele vai declarar, chegou a hora de lançar esse filho para longe. Und in großer Erwartung sagt er dann, jetzt ist der Moment gekommen, um mein Kind fliegen zu lassen. Como uma águia preparada. Wie ein Adler, der schon bereit ist zum Ausfliegen. Mas quando ele lança, ele descobre que não é águia, é uma galinha. Aber in dem Moment, wo er den Adler werfen möchte zum Flug, bemerkt er, dass es gar kein Adler ist, sondern ein Hühnchen. Não suporta o voo. Das Hühnchen wird diesen Flug nicht überstehen. Essa é a realidade do que nós estamos enfrentando sobre as nossas casas. Das ist die Realität, mit der wir umgehen müssen daheim. Como os teus filhos quererão no Senhor e temerão ao Eterno, So wie deine Kinder an den Herrn glauben und fürchten, se os pais não preparou para isso? wie können sie das tun, wenn die Eltern die Kinder nicht darauf vorbereitet haben? Eles não estão prontos para serem lançados. Sie sind nicht fertig, darauf ausgesendet zu werden. Existe uma cultura diabólica contra essa geração.
Es gibt eine diabolische Strategie für diese Generation. E essa cultura diabólica não tira essas crianças de dentro da igreja. Diese Kultur besagt, dass die Kinder nicht aus den Gemeinden rausgeholt werden, Matam essas crianças dentro da igreja. sondern sie bringen diese Kinder in der Gemeinde um. Eu escuto pais que dizem assim, mas pastor, os meus filhos nasceram na igreja. Und ich höre viele Eltern sagen, ja, aber meine Kinder sind in der Gemeinde groß geworden. Na verdade, os teus filhos nasceram dentro de uma estrutura. In Wahrheit sind deine Kinder aber in einer Struktur groß geworden E dentro de uma onda de transferência, de responsabilidade. und in Strukturen, wo gewisse Aufgaben einfach nur weitergegeben wurden. Como dia Adão fez, a mulher que tu me deste, a culpa é dela. Genauso wie Adam gesagt hat, ja, die Frau hat gesündigt, die du mir gegeben hast. Os pais estão trazendo seus filhos para a igreja Die Eltern bringen die Kinder in die Gemeinde e transferindo a responsabilidade para a igreja. und übertragen dann die Verantwortung der Gemeinde. Eu não preciso falar com os meus filhos a respeito de reino. Ich muss nicht mit meinen Kindern über das Königreich. Essa não é uma responsabilidade minha. Das ist nicht meine Verantwortung. Vamos transferir para a escola. Wir werden das der Schule O übermitteln. Estado assumirá essa responsabilidade. Der Staat wird diese Aufgabe erfüllen. E de repente o tempo passa. Und dann geht die Zeit vorbei. E como pastor, essa é a minha realidade. Und als Pastor ist es meine Realität, Aonde esses pais trazem os seus filhos wo die Kinder hergebracht e diz assim para mim, o meu filho tem problema. und wo sie dann zu mir sagen, mein Kind hat Probleme. Como quem diz, tem defeito de fabricação. So wie manche sagen, die haben Fabrikfehler. Parece que está faltando algumas peças. Irgendwie fehlen ein paar Teile. E quando nós vamos descobrir o modo dos pais Und wenn wir dann schauen, wie die Eltern das gemacht haben, conduzirem a casa, wie sie versucht haben, das Haus dem Herrn zu übergeben und zu füllen, nós descobrimos que aquela criança é apenas fruto do que foi gerado. stellen wir fest, dass das Kind eine Frucht des Systems war. Quando eu estou com seu filho, eu descubro qual é a tua casa. Wenn ich mit deinem Kind zusammen bin, dann weiß ich, wie es bei dir daheim aussieht. E quando eu falo com pais, eu descubro que filhos sairão dali. Und wenn ich mit den Eltern spreche, dann weiß ich auch, was für Kinder daraus hervorgehen. Às vezes eu fico com medo. Manchmal habe ich Angst deswegen, Porque pais que não constroem o caráter dos filhos, weil Eltern, die Charakter der Kinder nicht formen, deixa alguém deformado sobre a terra. lassen jemand deformiert dadurch zurück. Por isso muitos pais dizem, eu estou entregando meu filho para Deus. Deswegen sagen viele Eltern, ich übergebe meine Kinder dem Herrn. Parece até muito espiritual quando um pai declara isso. Das ist vielleicht sehr spirituell in dem Moment, Mas o Senhor te entregou filhos. aber der Herr hat dir die E Kinder a gegeben. responsabilidade de criar, ensinar os princípios no caminho é sua responsabilidade. Und die Verantwortung, ihn auf den richtigen Weg zu geben und die Prinzipien beizubringen, ist deine. Mas quando os pais não gostam do que foi gerado, entrega para o Senhor novamente. Aber wenn den Eltern nicht das gefällt, was sie auferbaut haben, dann geben sie es dem Herrn wieder zurück. E eu te pergunto, quem fundamenta os teus filhos? Also frage ich dich nochmal, wer legt die Fundamente deiner Kinder? Talvez você diz, não, meu filho não anda armado, meu filho não tem nenhum contato com drogas ou algo do tipo. Vielleicht sagst du, ja, mein Kind, der nimmt keine Drogen, der hat keine Waffen, der macht sowas nicht. Mas o grande perigo está dentro de um campo de mente e pensamentos. Aber die größte Gefahr ist der Kampf in der Gedankenwelt. Já parou para pensar que o que a serpente oferece para Eva é justamente um pensamento, um modo de pensar? Hast du mal drüber nachgedacht, dass die Schlange Eva nur eine Art des Denkens angeboten hat? Apenas uma ideia. Nur eine Idee hat die Schlange gegeben. Mas hoje, como pais, Aber heute als Eltern há um grande desafio em compreender isso. ist es eine große Herausforderung, das zu bemerken. Eu estudo até mesmo o psique de um pedófilo Ich studiere auch Psychologie eines Pädophilen. e ele precisa de 7 segundos para violentar uma criança. Und er braucht 7 Sekunden, um ein Kind zu überwältigen. A primeira leitura de um pedófilo não é a criança. Das die erste Observation eines Kindes, die ein Pädophiler macht, ist nicht das Kind an sich, É os pais, sondern es sind die Eltern, não as crianças. nicht die Kinder. Parece loucura, Das hört sich verrückt an. mas quando nós vamos entender, meu irmão, o padrão de um pedófilo é diferente de um abusador. Aber wenn du mal das Profil von einem Pädophilen anschaust, das ist unterschiedlich zu dem eines Vergewaltigers. A atração de um pedófilo é na inocência de uma criança. Die Attraktion eines Pädophilen ist in der Unschuld
eines kleinen Kindes. 75% das violências acontecem em casa. 75% der Gewalt passiert daheim. Mas que responsabilidade nós temos quando nós falamos a respeito da proteção das nossas crianças? Aber um was für eine Verantwortung sprechen wir hier, wenn es um die Sicherheit unserer Kinder geht? 91% da violência 91% der Gewalttaten contra as crianças gegen die Kinder foram gerados em lares aonde se pensava, na minha casa nunca acontecerá. passierte in den Zuhause, wo man gedacht hatte, hier wird es niemals passieren. Então não preciso proteger. Also muss ich mich beschützen. Há anos atrás, eu tive a oportunidade de ouvir Tiuli. Alguém já ouviu falar? Galera do Brasil, talvez já, né? Tiuli e os bonecos? Não? Vor einigen Jahren habe ich über Puppen was erfahren, die heißen Chule in Brasilien. E ele relatou um caso que ele havia pegado de uma criança recém-nascida. Und er hatte ein neugeborenes Baby genommen. A menina, ela tinha sido violentada sexualmente de tal forma que o ânus e a vagina se romperam. Dieses Baby wurde Eu fiz talvez como você. Dieses Kind würde so missgebraucht, dass ihr intimer Bereich da unten alles zusammengebunden war, weil die so zerrissen worden war. Eu achei isso muito pesado. Und das war für mich sehr schwer zu tragen. Mas saí dali e fui viver minha vida. Und dann bin ich dahin weggegangen und habe ich weiter. Essa não é uma responsabilidade minha, eu não sou pai. Ich habe mir gedacht, das ist nicht meine Verantwortung. Ich Como bin igreja, Vater, als Gemeinde. essa responsabilidade também não é minha. Diese Verantwortung ist auch nicht von mir. Deixe para o tio da salinha. Ich lasse das für eine andere Team. O tempo passou Für Team von diesem Mann. Ich kenne den Namen nicht. e nós reuníamos para orar. Dann wir sind da zusammengekommen, um dafür zu beten. E o que o Senhor nos perguntava é: vocês se importam com aquilo que eu me importo? Und der Herr hat immer nachgefragt, macht ihr Sorgen darum, wo ich mir Sorgen mache oder nicht? Nós começamos a viver grande despertamento. Und dann haben wir angefangen, diese Aufweckung zu erleben. Quando eu leio para você essa passagem que diz que a voz do Senhor é poderosa, Als ich diese Psalme gelesen habe, die da gesagt worden ist, dass die Stimme des Herrn mächtig ist, a voz do Senhor é cheia de majestade, dass seine Stimme von dem Herrn voller Majestät ist, porque é uma das coisas que nós falamos para essas crianças. weil das ist eine von den Sachen, die wir diese Kinder weiter vermitteln. Quão poderoso é a voz do Eterno. Wie mächtig die Stimme von Gott ist. Elas enchem de expectativa para entender que voz é essa. Und die Kinder sind so voll offen, um zu erfahren, was ist das für eine Stimme? Como eu posso ouvir essa voz? Wie kann ich diese Stimme hören? Eu falo com você e me lembro da história de Samuel. Und dann, ich erinnere mich gerade in der Geschichte von Ele Samuel. está na casa do Senhor, Der war da in Gottes Haus, mas há muito tempo a palavra do Senhor não era liberada. aber schon vor langer Zeit, obwohl der da war, die Botschaft der Gott ist nicht weitergegeben worden oder sich veröffentlicht worden. O Senhor o chama e ele não reconhece a voz. Der Herr ruft ihn, aber der erkennt seine Stimme nicht. Mas por isso eu creio, meu irmão, fielmente no íntimo do meu coração. Und darum, ich glaube ganz tief in mein Herz hinein, Esse é o tempo da igreja se levantar. das ist die Zeit, wo die Gemeinde aufgehen müssen. Casas e famílias se erguerem. Häuser, Familien, die werden aufgebaut, aufstehen. Em fundamentos em Cristo. In dem Fundament in Christus, A declarar para a nova geração. um zu prophezeien für andere Generationen. O Senhor é real. Der Herr ist
real. Ele vive e reina. Lebt und regiert. E a voz do Senhor é poderosa, Und die Stimme des Herrn ist mächtig, cheia de majestade. ist voller Majestät und Herrlichkeit. Eu sei que esse assunto mexe muito conosco. Ich weiß, dieser Thema, der geht so an uns hinein. Hoje, mulheres nos procuram para cometer aborto, Viele Frauen kommen zu uns und wollen Abtreibungen machen. pensando que somos uma clínica abortiva. Sie denken, dass wir diese Klinik für Abtreibung sind, dass wir das betreiben. E se deparam com a igreja. Und dann treffen da die Gemeinde Christus. 90% dos abortos são praticados 90% von diesen Abtreibungen ao filho primogênito. findet statt bei das erste Kind. Algumas dessas mulheres nunca foram chamadas de mãe. Eigene von diesen Frauen haben noch nie diesen Namen Mutter. Sie sind noch nie so genannt worden. Esse é o primeiro impacto. Das ist das erste Impact. Porque o pensamento é, se eu aborto, eu deixo de ser mãe. Weil sie denken, wenn ich diese Abtreibung durchführe, ich höre auf, Mutter zu sein. Mas quem aborta uma criança não deixa de ser mãe. Aber wenn jemand ein Kind abtreibt, hört nicht auf, sofort Mutter zu sein. Torna mãe de um filho morto. Sie ist eine Mutter von einem ungeborenes Kind geworden. Hoje são mais de 1.500 bebês salvos. Heute haben wir mehr als 1.500 Babys, die gerettet worden sind. Há meses atrás eu estava em uma igreja grande no Brasil. E o meu coração se encheu de alegria. Vor einigen Monaten war ich in einer Gemeinde in Brasilien. Mein Herz so voller Freude, hat sich so voller Freude erfüllt. Eu fui fazer a apresentação de 3 crianças que seriam abortadas. Ich habe dafür 3 Kinder, die geboren sind, die sollen abgetrieben werden. Aber ich habe für diese 3 Kinder dann da gebetet. O reino de Deus chegou primeiro do que a sepultura. Das Reich des Gottes ist zuerst angekommen zu diesem Wesen vor der Tod. Hoje tem advogados, assistentes sociais, terapeutas envolvidos no projeto. Heute haben wir viele Spezialisten, Leute, Anwälte, Ärzte, Psychologen, die in diesem Projekt mitwirken. Mas mesmo com todo esse aparato, tem dias que eu vou para o meu escritório e o que eu vou fazer é chorar. Aber auch mit dieser großen Unterstützung hinter mir, manchmal gibt es Tage, die ich in mein Büro gehe und ich will nur weinen. E sabemos que há uma grande artilharia contra as nossas crianças. Und wir wissen, das ist eine große Armee gegen unsere Kinder, die da stehen. Talvez seja muito pesado o que eu vou falar, mas eu acredito que como igreja nós precisamos ter conhecimento disso. Es wird sehr schwer, was ich jetzt euch erzähle, aber alles Gemeinde, das ist wichtig zu hören und zu wissen, was ich zu sagen habe. Feche os seus olhos e abaixe a sua cabeça. Mach deine Augen zu und mach deinen Kopf ein bisschen nach unten E ore comigo repetindo. und bitte mit mir und wiederhole diese Worte. Diz assim, Espírito Santo, Heiliger Geist, refrigere minha alma. Guia-me mansamente reinige meine Seele und führt mich às veredas das tuas águas tranquilas. in deine sanftes Wasser, Que os meus ouvidos dass meine Ohren e o meu coração und mein Herz esteja sensível à tua voz. sei Mas que todos os geöffnet espíritos, für deine Stimme. mas que todos os espíritos torturadores Aber da alle anderen Geisten, que tentam me ativar em dores profundas antigas, die versuchen, mich zu treffen mit tiefen Schmerzen, estejam amarrados werden jetzt gejagt, weggesprochen. sentenciados diante ao Senhor. Die bringe ich vor Gott. Em nome de Jesus. In Jesu Namen. Amém. Amen. Olhe para mim. O que eu quero que você entenda, meu irmão, que quando nós iniciamos a nossa movimentação como uma rede de proteção destemidos, Als wir angefangen haben, diese Arbeit, diese Company offen zu machen für diesen Schutz für die Kinder, nós chegamos a uma informação terrível e diabólica.
Wir haben eine ganz schreckliche Info bekommen. Uma das maiores redes de pedofilia mundial Eine von den größten Pädophilie-Company in der Welt, die es gibt. precisava ser pastor para fazer parte. Precisava? Ser pastor para fazer parte, ser Sim. participante. Musste Mitglieder zu sein, um da was mitzuwirken, mitzumachen. Also pastor mesmo. Musste ein Pastor sein, um da mitzuwirken, mitzumachen. Eu pensei que eu tivesse entendido. Entenda que não existe pastor pedófilo. Dann, ihr müsst das verstehen, dass pädophilen Pastor gibt. Und da gibt's keine Pastor, die Pädophilen sind. Existe pedófilos travestidos de pastores. Gibt's Pädophilen, die sich als Pastor sich geben. E o lugar mais seguro para essas crianças serem zeladas Und dann der sichere Ort für diese Kinder werden dann, um sie zu schützen, é justamente quando pais cumprem o teu papel. wenn die Eltern ihre Rolle führen oder machen. E a igreja auxilia na sua missão. Und die Gemeinde hilft dann diese Familie in ihre Aufgaben. Quando eu falo essas coisas, eu sei que é algo que nos provoca talvez no seu coração uma certa ira, um incômodo, uma certa dor. Ich weiß, wenn ich das hier weiter sage oder euch mitteile, dein Herz wird gewühlt und an dir kommt so eine Wut. Mas se você pudesse ver o que o Senhor libera dentro de uma sala em misericórdia e graça sobre uma criança alcançada. Aber wenn du sehen konntest, was der Herr alles frei lässt, wenn einer von diesen Kindern erreicht wird, há uma expectativa sobre essa geração. gibt es eine Expektative, Erwartung auf diese Generation, A manifestação dos filhos de Deus. dass wir Gottes Kinder uns manifestieren. Você não pode sair daqui transferindo a responsabilidade ao outro. Du kannst nicht von hier rausgehen und deine Verantwortung ihm geben, weitergeben. O que o Senhor está nos ensinando é fundamentos nobres a partir da voz do Senhor que é cheia de majestade. Was der Herr uns bringen will oder zeigen will, ist, dass seine Stimme voller Macht ist, voller Majestät ist. Então o que eu quero que você aprenda não é sobre simplesmente ouvir, Dann, ich will, dass du lernst, nicht nur zuhören sein, é se mover por uma palavra. sondern dich selber zu bewegen durch dieses Wort. A opinião do Senhor recai sobre a tua casa. Die Meinung von dem Herrn kommt über dein Haus. E desde ontem vocês estão sendo ministrados com uma palavra. Seit gestern bekommt ihr diese Ministration, A revelação surgindo e dentro de tantos meios. diese Offenbarung von Herrn, die über verschiedene Art und Weise zu euch gekommen seid. Escamas dos olhos começaram a cair. Dieser Schleier von euren Augen sind gefallen. A mente começou a se tornar livre em Cristo. Eure Sinne, eure Kopf, eure Gedächtnis sind freigestellt. Mas a pergunta é, e após uma boa palavra, o que nós iremos fazer? Aber die Frage ist, nach dieser ganzen guten Worte, was können wir tun oder was werden wir tun? Nos moveremos pela voz do Senhor que é cheia de majestade? Werden wir uns bewegen durch das mächtige Stimme Gottes? Ou caminharemos do nosso modo vazio de ser? Oder werden wir weiter so gehen mit unseren Lehrgängen und Schritten und Weise, Art und Weise zu leben? A Bíblia nos fala sobre homens que ouviram a voz, mas caminharam em obediência à voz do Senhor. Ja, die Bibel erzählt uns von Männern, die die Stimme gehört haben und haben diesen Weg in Gehorsamkeit, sind in dieser Weg in Gehorsamkeit gegangen. Um desses homens foi Noé, e a palavra do Senhor disse para ele construir uma arca. Und einer von dieser Mann war Noah. Und die Stimme Gottes sagt zu Noah, du musst eine Arche bauen. Ele escuta a voz do Senhor, mas não simplesmente escuta, ele obedece à voz do Senhor.
Er hörte diese Stimme Gottes, aber er hörte nicht nur, sondern er gehorchte diese Stimme. O Senhor está à procura de construtores de arcas dentro desse templo. Der Herr, der sucht Bauer von einer Arke nur in dieser Gemeinde, Que tem nobreza de alma, die diese Herrlichkeit in ihrer Seele haben, revelação de sobre o Espírito, diese Offenbarung von dem Geist, a dizer a uma geração cativa: diese Gefangenschaft der Generation zu sagen, o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, der Geist des Herrn ist über mir, porque Ele me ungiu weil der hat mich gesalbt, para proclamar liberdade aos cativos, die Freiheit, die Gefangenen zu geben. abertura de prisão aos presos, Die Ketten sollen gebrochen werden, die Gefangenen sollen aufgemacht werden. e anunciar o ano aceitável do Senhor. Und das Wort zu proklamieren. Mas quando a grande chuva vier sobre a sua casa, Aber wenn das große Regen über dein Haus kommen wird, assim como nos dias de Noé, so wie in Noah-Zeit, o que você edificou sobre os teus filhos? was hast du über deine Kinder gebaut? Quando as ideologias, o ateísmo e tantas coisas chegarem sobre os teus filhos, o que foi fundamentado? Wenn das Ungläube und alle anderen Sachen über deine Kinder kommen, was wird es dann sein? Eu creio que uma nova geração vai surgir. Ich glaube ganz fest daran, dass eine neue Generation aufstehen wird. De homens e mulheres que temem ao Senhor. Von Männern und Frauen, die den Herrn fürchten. E com tanto temor ao Senhor que os pais carregam, Und durch diese Fürchte, dass die Eltern an sich tragen, os filhos serão marcados com o reino de Deus. die Kinder werden dann diesen Stempel von das Gottesreich haben. E quando entrarem nas faculdades, Und wenn sie hineingehen in die Unis, e tanta doutrina de ateísmo forem liberadas, und so viele Unglaube und Theorie gegen das Glaube da in die Uni weitergegeben wird, vão tentar zombar dos filhos, wir werden versuchen, unsere Kinder auszulachen e de repente vão perguntar para eles e a sua visão a respeito do ateísmo. und werden sie fragen, was denkst du über die Ungläubige oder das Atheismus? E eles vão responder: eu não tenho fé para não crer. Und werden sagen, ich habe keine Glauben zu glauben, Que ele não existe, pois ele é real. dass nicht existiert, weil der ist real. Mas aprendeu a realidade de que Deus existe com quem? Aber von wem hat dieses Kind diese Realität von Gottes Gegenwart gelernt? Com pais que foram construtores, Mit den Eltern, die Bauern waren, die aufgebaut haben. edificaram o caminho para os filhos. Sie haben diesen Weg für ihre Kinder freigemacht, aufgebaut. Eu não sei aqui, mas lá no Brasil muitas pessoas assumem os púlpitos da igreja. Ich weiß nicht, aber in Brasilien viele Leute nehmen den Platz auf der Bühne. E testemunhando, sou ex-drogado, ex-prostituta, ex-tantas coisas. Und die sagen, ich bin Drogenabhängiger, ich bin prostituiert und so weiter. E muitos ficam maravilhados, que testemunho profundo, que forte esse testemunho. Oh, und alle bewundern sie und die staunen sich und sagen, wow, das ist ein mächtiges Zeugnis. Mas eu creio que nos próximos anos, os maiores testemunhos Aber ich glaube, in den nächsten Jahren, die große Zeugnis serão de filhos que agora se tornaram pais e assumiram os púlpitos. werden von dem Eltern sein, die Kinder waren und diese Bühne auf sich aufgenommen haben. A testemunhar os legados que receberam dos pais com tamanha nobreza e descobriram Die werden dann diese Legat von ihren Eltern auf sich aufnehmen und weitergeben, que seria possível ser puro até mesmo nos pensamentos. dass möglich ist, sogar in den Gedanken saubere Gedanken zu haben, ein reines Gedanken zu haben. Eu estou te falando de uma grande guerra espiritual. Ich rede hier über eine große
spirituelle Kampf. Uma guerra que determina o destino de toda uma geração. Ein Kampf, die Generation, die Zukunft von dieser Generation einen Kampf, die neue Generation stehen lassen. Se você lê Salmo 107, Wenn du Psalm 107 liest, você vai descobrir que há uma geração que está sendo mantida cativa, aprisionada. du liest da, dass eine Generation gibt, die in Gefangenschaft sich hält, Porque rejeitaram os conselhos do Senhor. weil sie wollten die Worte des Herrn oder die Raten des Herrn nicht zuhören und machen. Uma das maiores raízes de uma prisão espiritual Das große Gefangenschaft das große Wurzel von dieser Gefangenschaft sind, é rejeitar a palavra do Senhor. ist vermeiden das Wort des Herrn. Por isso, a palavra do Senhor nos instrui algo poderoso nas Des- Escrituras. Deswegen das Wort des Herrn, die zeigen uns ganz mächtig. Ao ouvir a voz do Senhor, Wenn du seine Stimme hörst, não endureça o vosso coração. härtete dein Herz nicht. Quanto tempo nós estamos, meu irmão, ouvindo uma palavra, mas talvez o coração já está tão duro, tão fechado, Wir hören hier schon so lange über seine Worte und vielleicht sind unsere Herzen noch so gehärtet que começamos a desprezar a lei do Senhor e a voz do Senhor. und dass wir uns interessiert nicht mehr seine Stimme zu hören oder seine Wort. Como quem diz assim, não, eu não preciso do Senhor para seguir a minha vida. Nein, ich brauche den Herrn nicht, um mein Leben weiter zu leben. Eu tenho os meus próprios conceitos. Ich habe meine eigene Meinung dafür. Eu vou trilhar os meus próprios caminhos. Ich werde meine eigenen Wege gehen. E por isso muitos estão aprisionados. Und deswegen sind viele Gefangene, Porque rejeitou a voz do Senhor. weil sie wollen die Stimme des Herrn nicht hören. Por isso eu digo para você, como um ministro do Senhor, Darum sage ich dir, als eine Gottesmann, nós temos proclamado aos cativos, sejam livres. wir sagen zu den Gefangenen, sei frei. Aos que estão em cárcere, saiam para fora. Denn die Gefangenen sich befinden, komm raus. Mas o Senhor tem nos ensinado algo poderoso. Aber der Herr hat uns der zeigt uns immer, was mächtig ist. Quanta graça e misericórdia tem no Senhor. Wie viele Gnade und Barmherzigkeit hat der Herr. Porque nós começamos a compreender que casas sólidas em Cristo Weil wir haben schon verstanden, wenn wir unser Haus bauen, wo da dieser Boden spendet ist, desata o destino da próxima geração. Libera. macht frei die nächste Generation weg. Então, entenda isso com grande clareza. Dann versteht ihr was? Não adianta você pedir Deus para abençoar Brauchst nicht nur zu sagen, Gott segnet, o que você tem preguiça de construir. was du gemütlich nicht aufbauen willst, weil du faul bist dafür. Senhor, abençoe a minha casa. Sing, Herr, bau mein Haus, Mas eu não me esforço para que a lei do Senhor governe a minha casa. aber ich mache nichts dafür, dass sein Gesetz mein Haus regiert. Senhor, envia alguém. Herr, schick jemand, Mas sendo esse alguém, não eu. nicht ich, sondern jemand. Pode ser outro. Kann eine andere Person sein. O que nós estamos construindo e edificando diante ao Senhor. Was wir gerade vor dem Herr aufbauen, Os teus filhos são cartas que você está escrevendo. deine Kinder sind so wie ein Brief, den du selber schreibst. Talvez para um tempo que você nem estará aqui para concluir essa leitura. Vielleicht für eine Zeit, dass du nicht hast, das vollzubringen. Quantas pessoas na terra de vocês hoje rejeitaram a palavra? Wie viele Leute in eurem Land dieses Wort E no fim das contas nunca nem leram a Bíblia. wollten nicht dieses Wort bekommen.
porque não quiseram nem ler a palavra, wollten noch nicht mal das Wort lesen. mas aqueles que deveriam ser representantes do reino. Aber die das Reich des Gottes repräsentieren sollten, Fez com que o coração fechasse. hat ihren Herz zugemacht. E eu já não estou mais falando sobre essa nação. Und ich rede nicht nur über diese Eu estou Nation. falando sobre a sua casa. Ich rede über dein Haus. Talvez os seus filhos já não escutam o que sai da tua boca como palavra. Vielleicht hören deine eigenen Kinder nicht mehr, was durch deinen Mund kommt. O coração logo se fecha, Das Herz ist so geschlossen, porque fala algo, mas não vive o que fala. weil du sagst was du selber nicht liebst. Por isso eu te pergunto, quando a tempestade vier, Darum frage ich dich, wenn dieser Sturm kommt, aonde estarão os seus filhos? wo werden deine Kinder sein? Porque nos próximos dias, Weil in den nächsten Tagen, há uma certeza que nós estamos liberando. wir wollen sowas sicher aussprechen, E a palavra do Senhor nos afirma isso, und das Wort des Gottes sag uns das zu, como nos dias de Noé. wie in den Tagen von Noah. O grande dilúvio vindo, destruindo tudo. Diese Flut würde kommen, E nós não estamos falando mais de águas. und wir reden nicht über das Wassermenge, Nós estamos falando de ideologias. wir reden über Ideologie. Eu quero te contar algo que aconteceu ontem na salinha. Ich möchte dir was erzählen, was gestern in den Kinderraum passiert ist. Ontem eu entrei para a sala e pedi eles para desenharem uma vaca voadora. Okay. Uma vaca voando. Ja, okay. Ich habe den Kindern gesagt, wir sollen eine fliegende Kuh malen. E o questionamento para eles foi: pode uma vaca voar? Und die Kinder haben gefragt, können Kuhen fliegen? Mas há um povo declarando que menino pode ser menina. Aber gibt es ein Volk, die sagt, dass Jung können Mädchen sein E menino pode ser menina. und Mädchen können Jungen sein. Tudo que o Senhor faz é perfeito. Alles, was Gott macht, ist vollkommen. E tudo que Ele cria tem um padrão de funcionamento. Und alles, was der kreiert, hat diese Padron, die funktioniert soll. Existe uma ideologia da serpente. Gibt es diese Ideologie von der Schlange? Mas ontem eles aprenderam sobre a ideologia de Gênesis. Aber sie haben gestern über diese Ideologie von 1. Mose gelernt, Porque existe uma linguagem universal para acessar essa geração. weil es gibt diese universale oder diese weltweite Sprache, die man lernen soll. E essa linguagem é a criatividade. Und diese Sprache ist die Kreativität. Nós precisamos estar sensíveis à voz do Senhor Wir müssen empfindlich sein, um die Stimme des Herrn zu hören, para acessar a próxima geração. um diese neue Generation zu empfangen. Talvez os seus pais não te deixaram. Deu? Zu erreichen. Talvez os seus pais não te deixaram sobre um lar saudável. Vielleicht hast du kein gesundes Heim gehabt, Mas de você pode sair uma casa curada. aber dein Haus kann geheilt werden. Você pode ser o derradeiro da sua casa, a última da linhagem. Du kannst der Letzte von deiner Generation sein. Se em você a maldição percorreu e tantos fundamentos errôneos chegaram até você, Wenn so viele Flüche über dich gekommen seid und so viele viele Fluche über dich gekommen sind, em você pode cessar. in dir kann das stoppen, enden. Porque pela voz do Senhor as coisas podem ser recriadas. Weil durch die Stimme des Herrn kann man die Sache neu gemacht werden. Eu quero ir partindo para o final, te trazendo clareza dos últimos apontamentos da palavra. Ich werde jetzt zum Schluss kommen und ich will dir diese Offenbarung bringen, was das Wort sagt. Noé não salvou o mundo, mas conservou a sua casa. Noah hat nicht die Welt gerettet, sondern hat sein Haus gerettet. E isso foi suficiente para Deus começar algo novo. Und es war genug für Gott, dass der eine neue
anfangen kann. O que o Senhor não pode fazer a partir de você? Was kann Gott nicht durch dich machen? A voz do Senhor é poderosa. Die Stimme Gottes ist mächtig. E você deveria falar com os seus filhos a respeito dessa realidade dos céus. Und du sollst mit deinen Kindern über diese Realität von dem Himmel reden. Uma das coisas que eu acho muito triste é quando pais escutam sobre reino e sobre salvação. Uma das coisas que eu acho muito triste é quando pais escutam sobre reino e salvação em seus cultos, mas não transferem isso aos seus filhos. Uma das coisas, das die traurige Sache, die ich finde, ist, wenn die Eltern hören über Reich, das Gottes Reich, und geben ihre Kinder nicht weiter. É como quem diz, essa responsabilidade não é minha, ensinar os meus filhos a respeito do reino. Sozusagen, diese Verantwortung habe ich nicht, meine Kinder beizubringen über das Reich des Gottes. Será que você consegue entender que a eternidade não tem fim? Kannst du das verstehen, dass die Ewigkeit keine Ende ist? E o que seria a eternidade no inferno? Und was würde die Ewigkeit in der Hölle sein? Hoje nós estamos confortáveis, quentinhos, Heute sind wir hier gemütlich, hier ist warm, mas o que será que passa no inferno nesse exato momento? aber was ist jetzt los in der Höhle gerade in dem Moment? Você entende a sua responsabilidade? Kannst du dich vorstellen, wie deine Verantwortung ist, Apontar o caminho. den Weg zu zeigen? Eu me sinto honrado Ich fühle mich geehrt, de ontem ter podido ser participante disso com os filhos de alguns de vocês. dass ich gestern mit den Kindern das mitgemacht habe. Alguns eu até gravei o nome: Daniel, Rebeca, Elias, Samuel. Ein paar Kindernamen sind sogar in meinem Kopf geblieben. Rebecca, Daniel. Mas sabe o que é que nós vamos descobrir lá no Brasil? Aber wisst ihr, was wir in Brasilien rauskriegen werden? Eu sou capelão. Então, faço... capelão? Missões em presídios, hospitais, Ich asilos, bin orfanatos. Seelsorger und meine Mission sind in Gefängnis. E quando nós chegamos dentro de um presídio e começamos a cantar uma música, Und wenn wir da hineinkommen in eine Gefängnis und fangen zu loben, um hino, einen Lobpreis, em louvor ao Senhor dentro do presídio, wenn wir dazu dem Herrn loben os prisioneiros cantam. und dann die Gefangenen fangen mitzusingen, Porque a maioria deles vieram de lares cristãos. weil viele, die meisten von dem sind von Christen rausgekommen. Mas a palavra não foi conservada no coração. Aber das Wort ist nicht in ihrem Herz geblieben. Você chega lá, você encontra crianças com o nome de Lucas, Mateus, Jeremias, Ezequiel. Da findest du Kinder mit solchen Namen, Lukas, Matthäus, Jeremias. Eu te pergunto, se não foi um pai cristão, não sei quem deu o nome para essa criança. Ich frage mich, es war nicht eine Christeneltern, die solche Namen ihre Kinder gegeben hat oder nicht? Ensinar a criança no caminho que deve andar não é criar. Wir sollen wenn wir den Kindern lehren, in den Weg zu gehen, bedeutet nicht, dass wir zeigen den Weg. Eu digo criação no sentido de eu tenho um animal dentro da minha casa, eu vou criar, então eu vou alimentá-lo. Ich vergleiche so, wie wenn ich eine Hundebesitzer bin oder ein Tierbesitzer, ich werde diese Tiere pflegen. Basta uma cama quentinha, um pouquinho de alimento. Ein bisschen fressen, ein bisschen eine kleine Ecke, wo der sich gemütlich macht. Mas quando fala de responsabilidade, se transfere. Aber wenn ich über Verantwortung rede, das ist was anderes. Eu não sei se aqui teve esse tempo. No Brasil, nós pegamos um tempo onde nós olhávamos para certas situações e pensávamos, é pecado ou não é? Es gab eine Zeit in Brasilien, wo wir ein paar Situationen unter die Lupe genommen haben und haben wir gedacht, ist das eine Sünde oder ist das nicht? Se a Bíblia não afirma, eu prefiro não praticar do que praticar e falhar na minha missão. Wenn die Bibel nicht dazu sagen, ich will nicht das tun, lieber nicht tun, weil ich weiß es nicht. A última geração, ela vai até o final para saber. Die letzte Generation, die werden bis zum Schluss gehen, das so rauszukriegen. E de modo muito triste, eu afirmo para você, elas pagarão para ver. Und
in eine Art und Weise, die sehr traurig ist. Die werden dafür den Preis bezahlen, um das zu erfahren. E aonde estará a nossa casa? Und wo wird unser Haus stehen oder sein? Eu quero encerrar aqui com você e pedir você para ficar sobre os seus pés. Und dann, ich werde jetzt zum Schluss kommen. Ihr könnt aufstehen, bitte. Para que nós possamos orar juntos ao Senhor. Dann können wir zusammen beten. Faz parte da rota do Senhor trazer verdadeiramente essa geração a um despertamento da parte dele. Gott hat es vor, diese Generation aufzuwecken. Eu creio nisso. Ich glaube ganz fest daran. Talvez você possa dizer o seguinte, mas pastor, essa geração está perdida. Vielleicht denkst du, diese Generation ist verloren, Pastor. Hoje você está ouvindo alguém que um dia esteve perdido. Heute hörst du jemanden, der auch irgendwann verloren war. Eu não tive todo esse privilégio de ter um pai e uma mãe que me ensinasse o caminho e os princípios. Ich hatte dieses Privileg nicht, einen Mann, eine Frau, eine Mutter oder einen Vater zu haben, die mir diesen Weg gelehrt hat. Mas eu tenho decidido cumprir isso a partir de mim. Aber ich habe mich entschieden, ab mich den Weg zu gehen, zu lernen. Eu termino te perguntando qual será a sua decisão. Ich frage dich jetzt zum Schluss. Eu gosto muito. Welche ist deine Entscheidung jetzt? A palavra do Senhor nos diz assim: não vê que o fruto do teu ventre é o maior presente que o Eterno poderia te dar? Das Wort Gottes sagt, siehst du nicht, dass das große Schatz in deine Gebärmutter von Gott kommt? Mas você consegue ter clareza disso? Verstehst du das? O bem mais precioso que o Senhor te deu não foi a tua casa, ou o teu carro, ou o teu patrimônio. Das Schönste, was Gott dir gegeben hat, ist nicht dein Haus, dein Auto oder was du im Besitz hast, São os teus filhos. sind deine Kinder. Eu quero te dizer algo que eu tenho aprendido ao longo desse tempo, onde homem e mulher não têm o poder de fazer filhos. Ich habe in dieser langen Zeit gelernt, wo Mann und Frau keine Kinder, keine Macht haben, Kinder zu kriegen. Somente o Senhor pode liberar a vida humana sobre a terra. Nur Gott kann das erlauben, A dass Bíblia- ein neues Wesen auf die Erde kommen kann. A Bíblia nos fala sobre mulheres estéreis que geraram. Die Bibel redet und erzählt uns über Frauen, die gar keine Kinder kriegen konnten. É sinal de que o Senhor faz. Das ist ein Zeichen, das Gott tun kann. É sinal de que o Senhor faz. Der Herr kann tun. É sinal de que o Senhor faz. Das ist ein Zeichen, das der Herr tun kann. E Ele pode fazer algo ser gerado novo na sua casa. Und er kann was Neues in deines Haus machen. Ja, Vamos orar. wir beten jetzt. Pai, nós queremos clamar ao Senhor. Vater, wir flehen dich an. Sabemos, ó Pai, que tudo aquilo que o Senhor criou, Wir wissen, alles, was du erschafft hast, o Senhor também estabeleceu um padrão de funcionamento. du hast Prinzipien hergestellt. E por isso nós clamamos ao Senhor. Und darum flehen wir dir an, Libera a tua opinião sobre a nossa casa. über unser Haus, mach frei deine Gedanken, deine Wille. Nos traga clareza a respeito da nossa família. Bringen uns Klarheit über unsere Familien. Nos ensine a lançar a próxima geração Lass uns die nächste Generation que amam ao Senhor, zu helfen, eine neue Generation, die den Herrn liebt, que temem ao Senhor. die dem Herrn fürcht. É o que nós te pedimos. Das ist, was wir beten. Em nome de In Jesus. Jesu Namen. Amém. Amen. Amém. Pode se assentar?